dúvidas que recebemos, né? Que agora é a hora. A gente sabe que ontem a Natura deixou um campo de perguntas aqui para todo mundo que tinha dúvidas, já ia adiantando esse assunto, mas podem mandar ao vivo que a gente está aqui, ó. Exatamente. Com o celular nas mãos para responder dúvidas e mostrar um pouquinho do que a gente costuma fazer em dias de festa de um jeito meio fácil também, é, né? É, super. Tem que ser prático para todo mundo conseguir reproduzir em casa, né? Essa é a ideia. A gente estava conversando antes de estar aqui e eu estava contando para as meninas que outro dia eu recebi uma mensagem, um WhatsApp de uma amiga, às 11 da noite, falando: Vânia, você tem um vídeo de um make de festa? Eu tenho um casamento amanhã e preciso me arrumar sozinha. E aí eu fiquei pensando sobre essa entidade que é um make de festa, como se ele fosse uma coisa só. É, e na verdade não é, assim, o make que você usa pra festa, na verdade, depende do seu estilo, depende da festa. Você depende pode... da roupa, é, né? É, às vezes você tá com uma roupa, assim, com uma cor, né? E aí você, de repente, quer fazer uma maquiagem mais natural, e tem dias que você tá mais neutra, que você quer fazer uma maquiagem colorida, mais diferente, enfim. E aí a gente tá aqui pra falar sobre esses tipos de maquiagem pra Réveillon, pra Natal e pra outras festas aí. Lembrando que, inclusive, a gente tá no Brasil, né? E aí, pra gente também tentar adequar essas nossas escolhas ao clima, à umidade, total. Porque a gente sabe que quando a gente pensa make de festa, você logo vem na mente um super olho, uma boca. É. E às vezes você tá na praia, meia-noite, que é uma coisa mais fresh, exatamente, mais fácil de executar também. É. Né? E isso de achar que make pra festa tem que ser um make mais pesado, na verdade, é uma mentira, né? Porque você pode ir pra uma festa com uma maquiagem super leve. Inclusive, você não precisa de muitas camadas de base pra ir pra uma festa. Eu acredito completamente ao contrário, na verdade, a gente estava falando sobre isso antes, que eu acho que quanto menos produto você tiver, mais a chance de durar mais, porque vai ter menos produto para você suar e escorrer. É, acho que o importante nessa escolha, que é uma dúvida recorrente e é uma questão, às vezes, que outro dia eu também fiz uma enquete nos stories no meu Instagram, que era sobre quantas vezes você já fez uma maquiagem no salão e voltou para casa tirando um pouco, porque não se reconheceu, às vezes na referência que você mesma levou, sim, né? Ou porque achou que ficou pesado demais, no dia a dia você não usa tão pesado. Acho que tem escolhas que você quer estar um tom acima, sim, né, da sua... Você quer mostrar que você se preocupou para aquele ritual, sim, que é um dia especial, mas você não precisa estar completamente diferente ou se sentir muito mascarada. É. E às vezes a gente acha que quantidade tem a ver com durabilidade, não é muito por aí, não, né? E existem jeitos, né, de maquiagem, de uma maquiagem ser impactante, ser de festa, sem descaracterizar os seus traços, sim, sem deixar você com uma cara de outra pessoa e você se reconhecer naquilo. Total. Acho que pele é uma coisa que não só eu gosto muito de testar, e acho que a gente adoro que se segue e comenta muito umas, as coisas da outra, tem a ver com ter uma pele que tem luminosidade, que pareça natural, que é uma aflição também que eu tenho do verão brasileiro. Porque eu acho engraçado que aí a gente compra olhos dourados, porque a gente quer passar no corpo inteiro, mas morena, a gente quer ficar opaca no rosto, sabe? Às vezes a gente tem que ser uma pessoa só, do pescoço pra baixo, do pescoço pra cima, sim, né? E a pele luminosa, ela não significa que vai escorrer ou que vai transferir, tem jeito nem de oleosa, fazer. Né? Exatamente, não, até porque hidratação não significa oleosidade, né? São coisas completamente diferentes. Então, ter uma pele hidratada e luminosa não significa que você tá oleosa. E, enfim, agora a gente vai falar da base, né, que a gente usou. A gente vem testando uma base, essa base Serum. Muito bonitinha, tem um conta-gotas. É. Muito surpreendente a textura. Ó. É mara. É bifásica e você dá uma sacudidinha antes de usar. Porque ela fica com duas fasezinhas, então tem que chacoalhar. Sim. O que eu mais gostei dela é que, como a gente tava falando dessa coisa da pele luminosa e da pele mate, você consegue as duas coisas com ela. Depende do jeito que você prepara a pele. Por exemplo, eu geralmente, assim como a Vânia, gosto de uma pele mais luminosa. Então, se eu passo um hidratante antes, uma coisa mais aquosa, eu consigo deixar uma textura mais luminosa. E se eu não quiser essa textura e quero deixar a minha pele um pouco mais mate, é só eu não passar esse hidratante aquoso e, de repente, usar uma coisa mais matificante, né? De repente, até o Blur, que é um primer, que você consegue matificar a pele, você consegue esconder seus poros, disfarçar as linhas de expressão, enfim. Depende da textura que você quer dar à sua pele. Eu acho que tem sempre uma questão que é essa sobre... Naturalmente, tudo que é mate dá a sensação de durar mais. Quanto mais luminosa a pele, talvez você tenha que retocar mais, porque ela tende a dar uma derretidinha. Uhum. Eu, por exemplo, tenho uma pele oleosa e gosto de base luminosa, o que significa que eu preciso me preparar eventualmente para o retoque.
não tô livre disso. Infelizmente, a gente ainda não consegue ter exatamente tudo ao mesmo tempo. Mas essa cobertura, ela tá no meio do caminho de uma cobertura muito natural. Então, você consegue parecer saudável, viçosa, descansada, sem ficar muito opaca e também sem ficar brilhando, que eu sei, né? A gente sabe que a maioria das brasileiras não gosta muito de brilho. E aí, acho que tem essa composição de uso mesmo, de... Às vezes, o que você passa antes tem muita influência no acabamento da pele. Então, tem gente que gosta de hidratante matificante, naturalmente a pele fica um pouco mais opaca. Mas a gente tava conversando também sobre... Eu tava dizendo que eu nunca começo uma maquiagem do zero. Então, se eu... E também, tem essa questão. Eu sempre vou arrumando essa maquiagem ao longo do dia. Sim. E eu acho engraçado quando a gente fala em make de festa, e a gente que trabalha com maquiagem... As pessoas acham que num dia que tem uma formatura, um casamento ou um super evento, a gente começa a se maquiar 2 horas antes, não. A gente abre uma mesa com todos os produtos que a gente recebeu e quer testar. Nossa, e não é nunca assim. Nunca é assim. Nunca é assim. É sempre no carro, na correria, é pouco Eu sempre tempo. Vou maquiar 5 amigas antes de me maquiar numa festa, então eu maquio correndo, ou a gente tá no trabalho... E vai meio fazendo no caminho, Sim, né? Exatamente. Então, geralmente, as maquiagens que eu faço, elas podem até ter, ter um olho escuro, ter uma coisa mais impactante, mas ela sempre vai ser prática. Eu sempre vou conseguir fazer com pouco produto e com pouco tempo. Aqui, temos perguntas aqui, dentro dessa linha. Como fazer um olho esfumado fácil? Nath veio de delineador, mas vai dar um improve nesse olho, que eu acho que é ao vivo. Quem sabe faz que ao vivo. Tem jeitos diferentes de fazer um olho, né, tipo, esfumado, fácil e prático, assim. Eu, por exemplo, já vim com esse delineador, tem gente que tem dificuldade, mas você podia ter ido trabalhar com ele de manhã. Ou posso estar também sem delineador e aí, a partir daí, fazer. Fazer uma maquiagem, né? Eu, por exemplo, vou marcar o côncavo pra dar mais profundidade e, de repente, passar um marronzinho na parte de baixo também, que dá uma profundidade no olhar. E você, eu sei que gosta mais já do olho inteiro esfumado, né? Você usa muito. Eu uso muito o olho todo esfumado, mas... Também gosto de fazer de um jeito muito fácil, assim, que eu vou até fazer um olho esfumado com um lápis bem cremoso, que é uma coisa que eu sempre falo, como eu gosto de bases mais cremosas para os olhos, porque eu acho mais fácil um pouco de esfumar. E acho que tem uma aflição um pouco, tem gente que ama 25 passos esfumado, uma paleta, usa todos os tons da paleta. Vai começar do mais claro pro mais escuro, vai fazer uma super construção de degradê. E tem gente que não só não tem a habilidade, também não tem muito tempo pra pensar sobre isso. Então, eu sou desse partido do esfumado de uma cor só, que eu vou mostrar já. E muitas vezes fácil. Não sabe usar também todos os pincéis, né? Porque são muitos pincéis. Então, se você aprende a fazer, de repente, um olho, que você usa um lápis e um pincel, já facilita muito o seu trabalho, Sim. né? Eu, por exemplo, vou fazer com apenas essa partezinha, que é a borrachinha pra esfumar. Isso é o lápis preto? Não, é marrom. Lápis marrom. Porque eu vou fazer só um esfumado embaixo, porque tá sem nada embaixo. Eu passei um pouquinho, uma camada de máscara de cílio, e aí eu vou finalizar esse olho agora. Drama. Tem uma pergunta aqui, como fazer um olho preto? A gente vai chegar lá. Acho importante também pensar que a gente tá mostrando algumas das nossas técnicas favoritas para usar esses produtos. Você pode, por exemplo... fazer isso com um lápis preto, certo? Super. Inclusive, que ele vai ficar mais drama. Essa pergunta de agora, do olho mais escuro, eu conseguiria adaptar ao que eu tô fazendo e substituir todo o marrom que eu tô usando pelo preto, porque eu vou usar tanto o lápis marrom quanto a sombra marrom. Eu poderia substituir. Passo a sombra preta e o lápis preto. Que aí vai fica mais drama. Muito mais. Vamos vendo. Outras dúvidas... como fazer um olho simples e com glamour. Acompanhe. Exatamente. Quais as cores de sombras mais legais para festas? Acho que isso é uma coisa legal de falar, porque tem esse lugar que é muito clássico, mas e muito impactante, que é usar marrom e usar preto. Né? O resultado é sempre... Você sempre vai parecer um pouco mais arrumada do que você parece no dia a dia, se essa não é uma maquiagem... que você usa na sua rotina. Mas também dá pra usar cores, né? Tem algumas perguntas aqui também sobre se pode combinar make com a roupa. Eu acho demais. Eu adoro o conjuntinho. Também. Na verdade, eu sinceramente acho que não existe esse pode ou não pode. Acho que tudo pode. Eu acho que depende da sua personalidade você respeitar isso. Eu, por exemplo, eu gosto de usar roupa colorida, eu gosto de usar maquiagem colorida. Só que dentro do meu estilo, eu tento dar uma balanceada. Por exemplo, hoje eu tô com uma roupa... Tem uma cor super forte, então eu não colocaria uma sombra azul hoje. Eu
tô gostando mais de uma maquiagem mais neutra e tal. Mas se eu tivesse com um lookinho mais neutro como o seu... Um azul turquesa. Eu super usaria um azul, um lilás, que eu gosto muito também, um roxinho, um rosa. Enfim, eu já usaria mais nas cores no olho. Nossa, já fez muita diferença. Faz muita diferença. Uhum. Você já tá deixa... esfumando com a pontinha de espuma. Aham, uhum. Super prático. Muito bom. Nath, você passou dentro na linha d'água ou não, só na raiz? Não, porque como meu olho é pequenininho, diferente do seu, né, meu sonho, eu prefiro sempre passar na parte de baixo pra aumentar os olhos. Porque quando você passa na linha d'água, ele diminui um pouco, né? Sim. A não ser que eu faça um olho todo esfumado como você, né? Aí realmente eu passo na linha d'água. Mas faz quando um eu tô com acabamento. Delineador, a minha ideia de usar o delineador sempre é aumentar o olhar. Então eu esfumo só a parte de fora da linha d'água. Eu acho bom também essa combinação do delineador preto com a linha marrom, porque ela não é muito usual, né? Geralmente quando a gente faz o olho preto mais gatinho, faz só o olho preto. Quando a gente usa marrom, usa só o marrom. Dá pra usar as duas coisas de um jeito não tão comum. Alguém mandou uma perguntinha como usar com essas cores, eu acho que é um jeito de combiná-las, faz muita diferença. É. E agora um pincelzinho... De esfumar. E é super prático, porque eu já fiz o delineado e eu só vou aplicar esse marrom no côncavo, pra criar essa profundidade no olhar. Mas se você quiser, você pode aplicar também na pálpebra inteira, tudo bem também. Ela tá usando a paleta Nudes Clássicos. Uhum. E eu tô usando a sombra, esse que é daqui. Opaquinha. Porque eu gosto de criar a profundidade com o opaco. E aí, pra quando eu quero brilhinho e tal, aí eu uso uma sombra mais luminosa. Eu vou usar ainda essas daqui pra iluminar o centro do olho. E aí marca o côncavo, todo mundo pode achar seu próprio côncavo e marcar, certo? Nesse inclusive é uma dificuldade para as pessoas, né? É. Porque o seu côncavo é super marcado, o meu já não é tanto, né? Mas eu sempre falo, é só achar o ossinho, né? E marca em cima desse ossinho em forma de lua. Enquanto você esfuma seu côncavo, uma dúvida. Ah. Qual é o melhor jeito de fazer o olho gatinho? Olha, é porque o olho... É treinando, primeiro. Primeiro, exatamente, porque tudo é prática. Maquiagem tudo é prática, na verdade. Não só o delineado, como tudo, você vai pegar na prática. Mas o melhor jeito de fazer para todos os tipos de olhos, porque assim, existe um delineado específico para cada tipo de olho. Eu não posso fazer o meu delineado, por exemplo, num olho oriental, porque são olhos completamente diferentes e não vai dar certo. Agora, tem duas dicas que eu acho que são práticas para todo tipo de olho. Uma, nunca levantar muito o queixo, nem abaixar muito o queixo. Porque as pessoas vão te ver de frente. Então, se você abaixa ou levanta muito, na hora que você voltar, vai estar torto. E aí certo, a pessoa vai te ver... traço distorcido. É. E a segunda é, sempre faz primeiro o gatinho, a parte externa, e aí sim você vai pro canto interno. Porque se você começa no canto interno e você termina e vai fazer, às vezes você precisa de um traço mais grosso ou mais fino no canto interno. E aí você vai ter um trabalho gigante de tirar, enfim, refazer. Então sempre começa fazendo uma linha guia, que é onde que o delineado realmente aparece no seu olhar, e daí você entra pro cantinho interno com o delineado. Tá. Deu pra entender? Deu. A Nath tá usando esse delineador de Natura Una, que é uma canetinha, que eu é acho... o mais prático. O mais fácil pra quem vai começar. Quem nunca fez delineado e precisa treinar, a canetinha é que dá mais estabilidade... Total. Pra quem começa. Sim. E acho... Eu realmente tenho bastante pálpebra, então é um pouco mais fácil, mas acho que uma técnica que ajuda é começar pelo gatinho. Então você faz o traço no canto externo até onde você quer chegar. Uhum. Se quer que ele seja super dramático, vem até a sobrancelha, se quer que ele seja mais curtinho, faz essa reta. É isso que eu chamo de linha guia. E a partir daí você liga os pontos, você liga a pontinha pro resto. Exatamente. Que às vezes é muito desafiador começar por dentro pra chegar numa tacada só. Isso é quase uma pincelada cinematográfica, né? Sim. Dá pra fazer em etapas o traço e ir trazendo. E uma outra dica também pra olha, delineado... Olha, já tá mais, né? Mais já tá festivo. Festiva. Total. Uma outra dica também pra quem tem dificuldade com delineado, que eu sempre dou essa dica porque eu acho muito prático, é você pode substituir o delineador líquido pelo lápis, porque tem gente que tem mais facilidade com lápis preto do que com delineador. Ou você pode pegar um lápis marrom, por exemplo, e fazer um esboço do delineado, porque o lápis marrom você vai conseguir tirar, né, se você errar. E aí sim você passa por cima o delineador líquido. De fazer um rascunho do seu traço, Porque sabe? Inclusive vai fazer com que você vai pegando mais prática, né, e você vai descobrindo aí o que que serve sim. E o que que não serve pro seu olho, né, o tipo de e delineado. E às vezes, como o lápis é mais seco, ele dá mais estabilidade pra traçar mesmo. Então fazer esse rascunho é muito bom. Uhum. Tem uma outra pergunta
Você tá pronto, quase? Não, eu tô fazendo marrom. Você não quer fazer junto? Eu vou fazer, mas eu vou responder uma Tá. antes. Deixa ela terminar o côncavo. Uso a base Serum e sinto que ela seca muito rápido. Tenho dificuldade para construir uma cobertura homogênea. O que posso fazer para impedir que ela seque tão O rápido? hidratante. Então, isso é uma É. super pergunta boa, porque precisa ter uma preparação de Sim. pele antes de usar a base, né? Uhum. Então, uma pele bem hidratada ou uma pele, por exemplo, quem tem questões de textura, tem o poro mais aberto, passar um primer antes, como que a gente mostrou aqui, que é o Blur Efeito Instantâneo, que é Natura Una também. O primer ajuda a corrigir essa textura. Às vezes, um hidratante ajuda a deixar uma pele mais seca, Sim. mais bem preparada para receber Ah. a base. Então, a preparação é fundamental. Às vezes, as pessoas têm aflição, né, Nath, Sim. de passar o hidratante e o filtro solar e É, a muitas base e achar que são camadas. muitas camadas. Ah. Mas, às vezes, isso faz muita diferença no resultado final, né? Ah. Não, e quem tem dificuldade e acha que seca muito rápido, tem muita gente que, por exemplo, faz mais facilmente a maquiagem com a mão do que com os pincéis. Você pode usar a mão para, né, sua mão limpinha, para passar a base no rosto, se você tiver mais facilidade. Porque às vezes, como você não tem muita prática com o pincel, você acaba levando muito mais tempo, né, com o pincel do que com a mão. Ou então, começa a fazer em camadinhas, sabe? Tipo, separa essa partezinha aqui do rosto para passar a base primeiro, depois faz uma segunda parte, depois uma terceira parte. Porque assim ela vai secar, mas você já vai ter passado naquela área. Pelo menos isso é o que eu faço quando a base está secando muito rápida. Eu Entender não que passo. parte seca. Porque se você passa, né? Tem muita gente que. Ah, uma gotinha aqui, uma gotinha aqui, e vou espalhar depois. Aí É, você vai ter aqui já muita começou a região. secar quando você chegou É. por último, Vai ter né? muita região, assim, pra você passar, pra você esfumar a base. Então, vai fazendo por camadas, né? Meio por É, porque às etapas. vezes essas coisas, esses recursos que são, às vezes, recursos visuais, são muito legais de ver nos vídeos, não funcionam tanto na vida real. Não. Então, aplicar a base em vários pontos para espalhar depois é sempre drama porque alguém já está secando, né? Uhum. Melhor fazer parte por parte Ah, ali. eu fiz o esfumadinho e já, porque assim, eu acho que isso daqui já é festivo. Já. Já tá mais. Tem Já. um peso no olhar, tem mais É. expressão. Mas se eu quiser mais ainda, eu ainda posso iluminar esse centro do olhar, que é essa pálpebra móvel aqui, que eu vou iluminar daqui a pouco, mas já vai ser uma segunda maquiagem. Tá, olha. Várias maquiagens em uma. A gente tá muito fã do lápis marrom, Uhum. né? Que eu vou usar, que eu vou mostrar. Esse é o meu esfumado. Desculpa, gente, me mexi, talvez o microfone tenha feito barulhinho. Eu faço esse é o meu esfumado do táxi, que eu costumo dizer, que é um esfumado de um produto só. Muito fácil. Pra quem não tem muita habilidade, que eu pego primeiro um lápis cremoso, que seja esfumável, e aí eu vou pintando toda a pálpebra. Sem muita preocupação com a linha, que eu vou esfumar depois. E Eu amo esse seu aí, esfumado. eu gosto que tem essa esponjinha no verso que já ajuda. E aí, naturalmente, eu tenho bastante pálpebra, o que significa que eu consigo fazer um esfumado, enfim, enorme. Mas aí você vai no seu ritmo. E tem gente também que às vezes tem também muita pálpebra, mas quer uma coisa mais discreta. E aí é só manter ele mais perto da linha, Mas rende aos cílios, mais né? rente ao cílio. E aí vocês vão ver que ele tá meio manchado, Eu mas vai gosto dar tudo muito do que certo. você faz agora. De primeiro esfumar e depois, de repente, dar mais uma marcadinha Na linha, na né? linha. Porque o que acontece é que a linha, ela é um fator. Quando você tá fazendo uma coisa que é um pouco mais despretensiosa e um pouquinho mais improvisada, algum lugar tem que estar muito bem acabado. Uhum. Então, como aqui não vai ficar um esfumado construído com Sim. muitas cores, que faça uma transição, é bom que você deixe a linha bem cuidada. E, bom, eu colocando em cima, eu vou pegar esse pincelzinho, que é um esfumador. Ele é bom de Natura Una, que tem a espuminha de um lado e o. É. É, que aí um aplica, o outro esfuma Que já, ele né? Super ajuda prático. a dar um acabamento no É. É. nas extremidades aqui. Isso pra mim já é mais dramático do que o que eu tava. Mas você pode deixar ainda mais
colocando na raiz inferior do cílio. Como tem muita pergunta ainda sobre pele base, eu vou voltar aí para a questão da pele, porque eu amo falar de pele, na verdade, tanto quanto a Vânia, porque eu gosto dessa textura mais leve, mais iluminada, que não é o que a maioria das brasileiras gosta. Então, não, eu sempre é que gosto. Aí que a coisa começa. Quando a pele está bem feita, o que vem em seguida já fica mais fácil. Sim. Né? Não, e muitas vezes as pessoas fazem muitas camadas e tal, e realmente a 3 camadas, 4 camadas, talvez funcione para uma pele super jovem de 18 anos. Mas quando você vai envelhecendo, você começa a surgir linhas de expressão e tudo mais, e você passa muitas camadas, na verdade essas camadas elas vão deixar mais visível essas linhas de expressão. Então o que eu sempre falo para as peles mais maduras fazerem é usar menos produto, né? Cuidar, obviamente, mais da pele e deixar um efeito mais luminoso e hidratado. Por que que acontece? É. Quando você envelhece, é natural que a sua pele perca essa luminosidade e perca a hidratação. Então, quanto mais você puder repor essa luminosidade, melhor. Mais jovem você vai aparecer. Então, E acho que tem essa questão que a gente fica nessa contradição brasileira de não querer ficar oleosa e querer usar produtos mate. Uhum. Mas quem tem mais sinais, eu, por exemplo, tenho rugas. A tendência é que a minha base vá acumulando na linha da testa, uhum. vá acumulando aqui, aqui. E se você passa, né? mais, né? Se você passa mais, marca mais ainda. Então, acho que é entender um pouco também essa... Dá pra ter controle de oleosidade numa fórmula cremosa que ofereça hidratação claro. Um pouco ao longo do dia, certo? É, sim. E a questão do pó também, que muita gente pergunta, né? Que, ai, passo pó, não passo... Eu geralmente gosto de passar uma base como essa levinha, que tenha essa função também de deixar a pele mais luminosa. E se precisar, se eu realmente estiver suando muito na festa, né? Agora que a gente fala de Réveillon, de Natal, que você sabe que você vai suar, vai abraçar as pessoas, vai ter festa, enfim. Aí sim eu venho com algum produto. E não necessariamente precisa ser o pó. O Blur, por exemplo, na verdade, ele não funciona só como primer. Ele funciona também para depois. Eu, inclusive, uso muito mais depois do que antes, porque apesar dele ser primer, né, para ser usado antes da base, eu gosto de passar a base e vir pontualmente com ele onde eu tenho marquinhas, porque como eu tive acne, eu tenho umas marquinhas ainda, buraquinho, né, que a acne deixou, ele vai conseguir cobrir muito bem. Então eu passo depois ou durante a festa, ai, tô suando muito, eu posso aplicar também para dar uma matificada natural, não vai ficar com aquela cara muito pesada. Muito pesada. Ele é mais leve. Acho que aqui é uma coisa engraçado, porque a gente não finaliza com pó, né, a nossa maquiagem, o que não é muito usual. Eu também só uso pó, assim, na zona T, se é muito, muito necessário. Uhum. Se é, enfim, se eu tô ao ar livre a tarde inteira. Mas geralmente, acho que escolhendo uma base adequada pro seu tipo de pele e tendo um controle do ambiente, se você vai, por exemplo... É muito bom que eu tô falando com uma maquiagem meio feia, mas... mas tá linda. Em geral, a gente tem rotinas que você vai pro escritório trabalhar, sabe? Então, às vezes, dá pra experimentar outras formas de fazer o acabamento Sim. da pele que não só usando o pó, né? Como, por exemplo, com o blur. Muito. Veio uma pergunta aqui sobre o melhor pincel de máscara pra passar nos cílios inferiores. Sim. Minha opinião, eu acho que não é questão do pincel, é a questão do jeito que você faz. Como eu já tô com uma camada de máscara, eu já ia passar uma segunda, eu vou aproveitar para passar. Enquanto ela faz uma coisa, eu faço outra. Eu tô, óbvio, eu já tô mais... Tá incrível, tô já. Tô mais esfumada, hein? Isso, na verdade, pra mim, isso daí que você já fez já é uma maquiagem. Então, tipo, pra mim também. Isso aqui, já saí do escritório, eu já posto numa festinha. Enfim, eu até vou em casamento. Né, não, e o mais legal com um produto só, né? Que você não precisa nem pincel na bolsa com o próprio pincelzinho dele. Eu usei um pouquinho desse daqui pra esfumar verdade, sim. perto do côncavo, que eu acho que fica mais elegante. Uhum. Mas eu ia dar uma dica, porque eu tenho essa... Eu tenho um olho muito grande, então a minha pálpebra, ela não encosta aqui. Tem gente que tem o olho mais encaixadinho, sim, né? Sim. O que às vezes acontece de borrar. Se você... testou um dia e acha que essa base, que é um pouquinho mais cremosa, se movimenta muito ao longo do dia, eu sugiro selar um pouco desse lápis com uma sombra. Eu e aí faço isso. É só pegar a sombra compacta. Vou dar um exemplo. Vou pegar essa até que tem um pouquinho mais de brilho. Já vou ver o nome dessa paleta. Que essa acho que é a dos nudes também, a mesma que a Nath usou.
É linda. É, você tem que... Eu vou usar um marrom que ele tem um pouquinho de brilho, mas eu faço com o dedo mesmo, só pra quem precisa dar uma secada na... Uhum. Na sombra, e, ou sei lá, tem uma coisa que é ao ar livre, tá insegura de ficar... Sim. Suando. É. E também pode usar esse truque de passar a sombra por cima do lápis. Opa. Também pra, de repente, escurecer uma partezinha que você acha que precisa ser, né? De repente, mais rente aos cílios, você quer escurecer, ou o cantinho externo. Ou quem gosta externo. Desse degradê mais escuro do ladinho. Sim. De fora pra mais claro. Ah. Eu gosto muito do monocromático, acho que tem mais impacto e é mais fácil eu gosto também. De resolver, sabe? Prático, né? Eu tô fazendo aqui a segunda camada da máscara de cílio, e aí pra quem perguntou sobre a parte de baixo, né, os cílios inferiores. Eu, qualquer pincelzinho, eu tenho super facilidade, porque ao invés de fazer na posição horizontal, eu faço na vertical, né? Então, é você passar um por um. Ah, é minucioso. E se você também tem dificuldade, ah, eu sempre borro, eu não me preocupo em borrar. Porque máscara de cílio é a coisa mais fácil de tirar. Tipo, borrei, espero secar completamente, venho com um cotonetezinho e tiro na hora. Então, assim, não se preocupa, é a coisa mais fácil de resolver quando você borra máscara de cílio. Tem uma pergunta aqui sobre finalizar a sobrancelha. Naturalmente, você pode ter produtos específicos para isso, mas supondo que você não tenha, também dá para usar a sombrinha marrom, essa paleta Nudes Clássicos, que é a que a Nath usou para fazer o côncavo, que eu usei para selar a pálpebra. Mas esse tonzinho que ela usou de marrom opaco, por exemplo, super funciona na minha sobrancelha, que é muito clarinha. Se quiser preencher um pouquinho com a sombra de olho, o importante é ter um pincel fininho que ajude. Não precisa fazer um bloco de cor. É só uma sugestão de... E sobre máscara de cílio ainda, eu lembro que teve uma pergunta, acho que foi feita ontem, sobre maquiagem na praia. Eu, particularmente, não uso maquiagem na praia, mas assim, pra quem usa, eu sempre falo, usa máscara de cílio prova d'água, fato, e substitui, de repente, a base pra um CC cream. Que vai ter proteção solar já, vai ter um fator de hidratação, que você não vai precisar de muitas camadas de produtos para um resultado final. Então, geralmente eu uso ou um CC cream ou um produto mais leve. Mas geralmente eu uso no pós-praia, na verdade, eu não uso na praia. Eu uso tipo, putz, fui à praia, quero ir depois para algum lugar, o que, que eu faço? Levo um CC cream na bolsa, uma máscara de cílio e foi. E faz um wakezinho rápido. Ah. E sabe uma coisa que eu ia falar da base serum? Ah. Que a gente chegou... maravilhosamente cobertas de base, mas ela tem um cheiro maravilhoso. Pode dar pra sentir, né? Que você fica sentindo enquanto você tá usando. Eu tô aqui, tô sentindo um perfume muito bom. É maravilhosa. Tô passando uma máscara também. Eu, em geral, passo por cima da que eu saí de manhã, por exemplo. Hoje eu já tava com um pouquinho de máscara preta. Eu só tô reforçando. Agora a gente tá, as duas estão no meio dos cílios. Alguém perguntou sobre maquiagem colorida, e a gente tava falando de combinar com a roupa e tal, mas eu acho que esse... A Nath faz bastante isso no Instagram, eu acho muito lindo, até quando você faz com um pouco... maquiagem colorida? Mais claras. Sim. Porque eu acho que tem uma coisa de... Esse bloco de cor, que é uma cor só, é um jeito muito contemporâneo de usar cor. Então, é legal, se você não costuma usar, quer experimentar um esfumado, começa com os clássicos, o marrom, mas é um jeito de experimentar também. Sim. Um tom mais bronze, mais dourado. Aqui tem mais perolados. Sim. Esse bloco de cor, acho que é um jeito bastante contemporâneo de ir adicionando textura e... E existem jeitos também fáceis e que as pessoas vão ter menos medo, talvez, de fazer, né? Porque quando fala de maquiagem colorida, muita gente que é mais gosta da maquiagem mais tradicional, né? Mais pro marrom, pra tons neutros, fica com medo de usar. Sim. Mas a gente tá num período, né, se você abre uma revista agora, a gente tá num período de muita maquiagem colorida e tal. Então, um jeito que você, de repente, pode começar a inserir a maquiagem colorida é usar pontos estratégicos. Por exemplo, pega um azulzinho e insere só no cantinho interno do olho, sabe? Uma coisinha. Sim. Ou começa com pitadinhas de cor. Existem jeitos de fazer que você não vai sentir tanto impacto, assim, meu Deus, tô muito colorida. Ou só a linha de baixo, né? Um azul marinho, por exemplo, verde oliva, esses tons que são mais fechados... que eu sempre gosto também desse fator surpresa da maquiagem colorida. Você olha a pessoa de longe, parece marrom. Você chega perto, é um bronze. Isso que eu ia falar também. Parece preto, é azul marinho, sabe? E de misturar esses tons coloridos com tons mais neutros, que aí você consegue balancear e não ficar muito colorida.
Uma pergunta sobre olho preto, outra. Tenho dificuldades de esfumar o preto. Já vi alguns vídeos que falam para usar o marrom depois e vir com o preto. Mas não sei que tom de marrom usar. Vocês podem fazer um olho preto esfumado? Olha, esse olho que eu tô, ele poderia ser preto. Ele é um marrom bem escuro. Exatamente. A técnica é meio a mesma. É, esfumar dá um pouquinho de trabalho. É, acho que tem que ter um pincelzinho na mão para suavizar esse limite entre a cor e o resto da pele. Sim. Que acho que o grande segredo é... E que a gente tava falando sobre maquiagem é prática. Esse, né? Ah. Às vezes não precisa necessariamente ter um marrom por não baixo. Precisa. É que ter um marrom por baixo te ajuda a fazer a transição preto, cor, uhum. meio cor da pele. E acho que o marrom indicado é o que mais... Tá mais próximo da sua cartela pessoal, sim, né? Sim, exatamente. De cores. Porque tem tom de pele que é mais quente, tem tom de pele que é mais frio. Enfim, você tem que identificar o que fica mais bonito do jeito que você gosta, né? Mas eu acho que você passar a sombra marrom pra você passar o preto antes, eu acho que vai te dar um trabalho que muitas vezes você não precisa. Você pode pular esse trabalho. Porque só de você esfumar um lápis preto, você já vai ter vários tons de preto. Só pra esfumar. Então você pode... É essa gradação que deixa o acabamento perfeito, certo? O seu, por exemplo, poderia ter feito todo em preto, poderia. Né? E aí, de repente, ter marcado um pouco mais com o lápis preto também, perto da raiz dos cílios. Aí que eu conseguiria vários tons. Isso já ajuda a criar essa gradação, né? Eu acho que essa coisa de você passar o marrom antes ou passar muitas cores, muitas vezes não é necessário se você treinar, pegar o pincel e começar a esfumar até você conseguir um jeito certinho de conseguir vários tons da mesma cor, né? E às vezes é muito sobre ter menos produto e mais... Prática mesmo. A prática manual mesmo total. Do que colocar... Porque isso também acontece. Se você põe... Não, vou preencher minha pálpebra de preto pra começar a esfumar, vai virando um monstro, né? Que quando você vê, está preto até a sobrancelha, porque ele vai crescendo. Então, começar na linha dos cílios e crescendo, esfumando. Põe mais um pouquinho. É. Vai construindo gradativamente, que é o que a gente estava falando da base. A mesma Sim. coisa, você começou o dia com uma camada da base serum, que a gente estava falando, eu usei uma camada. Achei que cobriu super, pra mim. Uhum, pra mim também. Maravilhoso. Você precisa de um pouquinho mais? É a mesma coisa da sombra. Adiciona mais uma camada. Acho que maquiagem também tem isso, né? De você ir a construção. Entendendo o produto e a construção pra ver como ele vai se comportando na sua pele ou com as suas ferramentas. Sim. Né? Tem uma pergunta que eu achei muito boa, que é, tenho dificuldade em encontrar o meu tom de base. Ou fica muito claro ou fica muito escuro. Dicas pra encontrar o tom certo. É, cara, eu recebo muita mensagem. Acho que é a maior. Eu acho o olho que preto esfumado e a cor da base é um drama mesmo. É um drama. Até porque o que eu sempre falo é que, na verdade, você não vai ficar o ano inteiro. Se você mora no Rio de Janeiro, como eu, inclusive, que você pega sol e, de repente, chega o inverno e você não pega tanto sol, você vai ter vários tons durante o ano inteiro. E se você passa filtro solar direitinho todo dia, o seu tom do rosto vai ser totalmente diferente do seu tom da pele. Então, realmente, se você passar... Você for testar a base que é ideal para o seu tom de rosto e você testar exatamente no seu rosto, vai dar uma diferença para o seu corpo. Porque o seu rosto já está naturalmente mais claro que o seu corpo. Eu acho que o ideal é sempre testar no colo, porque o seu colo vai estar levemente bronzeado, mas não vai estar tão bronzeado quanto o seu braço, sua perna. Vai dar uma naturalidade, né? Porque vai ficar muito próximo do seu tom. E você vai conseguir descobrir se o seu tom é mais quente ou mais frio a partir do seu colo também. Eu acho que pelo menos... Acho que tem uma coisa de uniformizar isso. Por exemplo, eu tenho a pele muito clara, eu raramente tomo sol. Então eu sei meio que a minha base é sempre a mais clara do espectro. Uh-huh. Só que o que muda muito pra mim é que eu tenho um fundo muito rosado. Então se eu uso uma base mais amarelada, eu fico muito diferente. Uh-huh. Do corpo. Por isso que eu acho que testar no corpo faz tanta diferença. Mas né? No colo, por exemplo, eu vejo seu colo e já percebo naturalmente que você que tem é mais um fundo rosado. Por isso que testar aqui, às vezes aqui a base parece boa, mas quando eu passo eu fico meio amarela, assim. E a gente tava falando da base serum, porque ela tem umas partículas que se adaptam à pele. Isso é muito bom. E eu acho que quando você for comprar a base, é imprescindível testar mesmo, Sim. né, Nath? É. Porque ela pra entender como ela se comporta, pelo menos na próxima meia hora, sabe? Às vezes, eu passei a minha cor, acho que é a 20. É a 20. Eu achei por 2 segundos que ela era mais clara do que eu. E aí, 5 minutos depois, ela meio se adapta à cor da sua pele. Que isso é um recurso dessa fórmula, especificamente.
Mas acho que de maneira geral é isso, né? Precisa ver como ela assenta no seu rosto. Pra, uhum. né? Acho que... Não, e bases como essa, como a Serum, que é uma base muito leve e ela não tem muita pigmentação, porque tem aquela base que tem muita, muita pigmentação. E qualquer lugar que você passe, ela vai dar mais diferença. Porque ela nunca vai estar exatamente do seu tom, sabe o que eu tô falando? Quando você ela passa, é mais pesada. Ela é bem sim, pesada. É. Então, por essa ela ser é leve, aguinha. Você não vai ter tanta dificuldade de encontrar o seu tom. Porque não precisa ser exatamente o seu tom. Ela vai se adaptar e ela é leve. Então... É, e eu acho que ela tem cobertura... Ver, não sei se dá pra ver. Ela tem cobertura, mas ela também conserva uma transparência. E essa luminosidade que deixa a pele com... cara de pele, que eu acho que é isso que às vezes também dificulta a escolha da base. Quando você opta por uma base que é com altíssima cobertura e muito opaca, ela não só dá uma diferença de tom, né? Tom, mas de textura. Uhum. Porque aí você não reconhece a textura da pele do seu corpo ou a do seu colo com a textura do seu rosto. Sim. E aí não dá pra se maquiar até o ombro. Sim. Por isso que tentar encontrar essa textura que é mais próxima da pele deixa muito mais natural o resultado. Mas né? aí quando você fala disso, assumiu. Talvez muita gente fique com medo que tipo, ai não, mas transparente não vai cobrir as minhas manchinhas, os meus sinais tudo, e tal. Né? Mas na verdade, além dela ter uma cobertura boa, apesar de ser levinha, tem uma outra coisa. A base ela não serve pra cobrir essas manchinhas. Na verdade, a base ela serve pra uniformizar o seu rosto. E aí depois da base uniformizada né, no seu rosto, aí sim você vai pro corretivo em pontos que ela realmente precisa de mais cobertura. E aí você vai conseguir uma pele leve e totalmente homogênea, né? Toda cobertinha. Mas não precisa passar várias camadas no rosto inteiro porque tá com uma mancha aqui ou uma acne aqui. Eu acho que é uma questão de você ver realmente onde precisa e depois vir com corretivo. Deu pra entender, né? E acho que também que isso também é uma coisa de que várias vezes as pessoas perguntam sobre a ordem de aplicação. Passa o corretivo primeiro e a base depois? Tá. Eu não sei, você, acho que você também, né, Nath? Você passa a base primeiro e corretivo depois. Sim. Você já começou cobrindo. É. Já metade do trabalho já foi feito pela base. Aí o corretivo vem pontualmente pra exatamente. Cobrir uma coisa ou outra. É. Eu, por exemplo, eu não tenho muito olheira. É, isso é uma outra coisa. Porque muitas vezes a gente vê um passo a passo de corretivo que... Passa até aqui, né? Um passa corretivão muito é. Claro. Ou sela isso com um pó. Isso não funciona na minha pele 35 anos. Que marca, craquela, tudo com o passar das horas. Olhar também para onde você precisa de corretivo. Então, hoje, por exemplo, eu, em geral, tenho olheira muito aqui. Vou pegar, que é só na parte interna do meu olho, que é mais arroxeado. Aqui, eu não tenho olheira. Uhum. Então, não preciso vir com corretivo... Até aqui, sim. né? Ele é pontual. Eu passei aqui que eu tô com uma espinha aqui, aqui e aqui que o meu melasma tá mais... Então, a base já faz... É meio caminho andado. O corretivo é só, assim, escolhas pontuais pra controlar. É, meio que resumindo, o mais importante é você conhecer realmente a sua pele, né? Você saber onde que você precisa realmente de cobertura, de mais cobertura né, com corretivo ou não. Não é seguir um passo a passo padrão. E acho que pensar sobre... bases, que a gente tá falando da base Serum, mas de maneira geral, por exemplo, a Natura tem um portfólio de bases de una com várias texturas. A hidratante, a super matte, a Serum que é levíssima. Entender também quais são os seus gostos pessoais, como é a sua rotina, quanto você precisa que isso dure, quão disposta você tá a retocar. Uhum. Tudo isso é informação para que a sua maquiagem tenha a melhor performance possível, né? Enfim, autoconhecimento também. É maquiagem. Veio uma pergunta agora. Também tem uma base de... qual base usa pra quem tem pele oleosa? A Serum. É porque, como a gente falou da Serum, que ela pode dar brilho, né? Pode dar luminosidade ou não, talvez dê um nó assim na sua cabeça. Mas, na verdade, ela fica mate. Ela vai secar rapidamente e deixar a pele matificada. Só que não vai ser aquele super mate que deixa... Que aí é uma coisa de escolha pessoal, né? De gosto. Quem gosta de opacão, tem a mate. Quem gosta de mais natural, tem a Serum. Aí acho que é sobre se conhecer. Sim. Ou às vezes de ocasião, né? E ocasião... Você tem uma base pra vida, pra todos os dias, né? E outra coisa que eu também acho interessante é testar. Porque muitas vezes você tá acostumado com a pele mate porque você acha que esse é o certo se fazer. Testa, de repente você vai gostar da outra forma de se fazer sim. maquiagem, sabe? Uma maquiagem mais leve, se não tá acostumada, faz uma vez. Aí se você se reconhecer, se achar legal, você continua fazendo. Se não, volta pra textura mais mate, mais pesadinha mesmo, enfim. Ou você descobre que é isso, a mais mate é o que você quer ir pra testona. Sim. A mais natural pro dia a dia. Não tem regra. Eu vou passar um iluminador rápido. E eu vou passar... Passa um brilho. Eu vou iluminar... Isso já é uma maquiagem, né? Mas eu posso aí, de repente, elaborar mais. Eu vou passar um iluminado na pálpebra móvel.
Que cor você vai usar? Eu vou usar essa daqui, que é mais iluminadinha. E ela parece um tom mais quente. Ela parece mais um caramelo. É. Brilho. Uma misturadinha. Eu tô dando um retoque do iluminador. Alguém fez uma pergunta de iluminador. Vou responder enquanto a Nath termina o olho. Uhum. Dicas sobre iluminador. Bom, a gente tá usando aqui o iluminador, esse iluminador que é bem fluido, que eu acho que são os melhores, porque eles ficam mais naturais. Você não acha? Acho. Que funde mais com a pele? Eu amo iluminador líquido porque eu acho que fica mais natural. É, parece mais a textura natural da pele, né? E tem uma outra coisa que eu amo. Você pode carregar na bolsa e usar tanto durante o dia uma camada, quanto esperar secar e fazer uma outra camada. Se você for para algum lugar depois do trabalho, né, você tá com uma camada, faz uma segunda camada, faz uma terceira camada. Depende de quão iluminada você quer ficar, né? É, e esse daqui tem um fundo douradinho, que eu acho que também é bom para esquentar um pouco a expressão, sabe? Especialmente no verão. Mesmo eu que tenho a pele muito clara, aí a tendência natural é que a recomendação seja sobre iluminadores com fundos mais frios, que ficam mais perto do prateado, do perolado. Eu gosto de ter um douradinho. Eu também gosto. Tá super bronzeada, então dela rola mais, assim. Mas mesmo eu que sou branquinha, eu gosto de ter um fundo mais quente. Acho que me deixa com uma cara mais saudável. Especialmente se eu tenho que ir do trabalho pra algum lugar. É. Tô meio cansada, dá uma vida, né? E pra rosto. Quem perguntou também sobre iluminador, tem muita gente que tem dificuldade de saber onde iluminar, né? Eu tenho os pontos estratégicos que eu sempre ilumino, que é, acho que é o jeito mais fácil de aprender. Imagina que tem uma letra C ou uma meia lua lateral e é esse lugar que você vai iluminar. Bem no ossinho. É. Tem que, é como se fosse entrando na sobrancelha, né? Então você vai imaginar aqui, ó. E é nesse lugar que você vai iluminar. Iluminou também um pouquinho no centro do nariz. Já dormiu 8 horas, né? Total. Agora. Não sei se você trabalhou 12 antes de estar aqui, mas você já dormiu 8 horas só no iluminadorzinho. Ah. Iluminador é uma coisa muito legal também, porque você não precisa usar necessariamente o iluminador apenas na pele, né? Você pode usar, de repente, tá na bolsa, ai, né? Vou pra outro lugar, o que eu faço? Só tem iluminador na bolsa? Usa na pálpebra como sombra, faz uma, né? Uma sombrinha. É. Tá lindo. Talvez eu esteja muito dourada no vídeo, porque não tá, eu já passei 55 camadas muito animada do iluminador. Tá, não, e eu acho que também vale lembrar que iluminador justamente é para trazer luz para um ponto. Então ele naturalmente fica em destaque. A gente falou aqui de passar, por exemplo, na ponte do nariz, que é esse osso. Se você quiser destacar o seu ossinho do nariz, porque ele vai ficar em evidência também. E aí, tem umas perguntas aqui sobre olho tudo, boca tudo, pode? Como ousar? Como usar olho esfumado e boca vermelha? Eu sei que também tem gente que tem dificuldade porque acha que é bastante coisa, né? É. E é de fato. Talvez é um dia que você tem que estar animadona do... Tipo, eu acho que eu poderia sair assim, mas se eu colocar um batom vermelho, eu vou chegar chegando com mais impacto. É. Não, e super pode, assim, fazer, né? O olho tudo, que já tá um olho tudo, com uma boca tudo. Eu acho que eu acho que bom. Eu gosto também. Mas acho que tem sempre que pensar que vai ser uma maquiagem mais chamativa. Então, você está disposta a isso? Você quer fazer uma maquiagem, né? Tem a ver, né, com a sua personalidade. Ah. Tem uma outra... As pessoas sempre me mandam esse tipo de pergunta. E acho que para você também é muito parecido. Quando tem uma ocasião muito especial. Então, do tipo, é meu casamento. Vou arrasar. Nunca me maquiei no salão. Quero um profissional. Quero experimentar tudo. Ou minha formatura. Vou me maquiar sozinha. Vou passar maquiagens que eu nunca uso. E pensar também sobre ousar, naturalmente, porque a gente quer se divertir com maquiagem, e o quanto você se sente representada naquilo, pra você ficar confortável dentro dessa personagem, enfim, mais maquiada. Então, eu sempre falo, se você tá planejando uma maquiagem muito impactante pra um momento desses, que você é meio centro das atenções, testa antes. Tipo, se tem a festa de aniversário da amiga, vai com um olhão tudo, bocona tudo. Isso. Porque às vezes a gente se maquia em casa pra ver como fica e não vai pra rua, né? Você olha no espelho e fala, tá bonito, será?
Vai num dia, numa sexta-feira, tem um happy hour, sim, tem uma balada, vai com uma maquiagem que meio você tem vontade de experimentar pra uma ocasião especial, pra depois não ficar registrado nas fotos da formatura uma maquiagem que você não se reconhece, pois não ama, sabe? E o mesmo olho, você pode usar mil batons, né? Não tem regra. Então, por exemplo, eu vou passar um nude agora e eu pensei em, de repente, tirar e passar depois um vermelho pra vocês verem a diferença, assim, que só um batom pode causar, né? Eu vou passar esse daqui, que é da linha Velvet, que é o marrom terracota. Eu gosto de aplicar o batom geralmente nude. Primeiro eu aplico, depois eu esfumo com o dedo, pra não ficar muito marcado, mas é uma questão mais de gosto mesmo. Ah, então não tem lapisinho, super contorno, tal, batidinhas. É, depois... Fica menos cara de batom, mais cara de boca. E esse batom, ele é super confortável, assim, ele é mate. Então ele tem textura mate, que vocês estão vendo agora. Mas ele não é aquele mate que você sente, sabe, incomodar, porque tá... Ressecado. É. Eu vou usar um... A gente tá muito apaixonada pelos velvets. É, o meu é um laranja alvorada. Não vai dar pra ver aí, mas eu tô com uma calça exatamente dessa cor. Pra provar que makes combinandinhos funcionam muito na vida real. É, e como eu tô com um top mais neutro, ele tem textura... Mas ele é super... Tem a cor super perto do tom da minha pele. O meu brinco é mais claro. Acho que esse é, por exemplo, um look que eu gosto de valorizar com a maquiagem. É, às vezes você tá mais monocromática e tá sentindo falta de uma coisa que traga vida. Uhum. Acho que é essa hora que também fica bom usar batom e... É. E pra quem tem dúvida também... Sombra junto. Sobre... cores, né? Ah, eu tô com uma roupa muito colorida, será que eu posso usar um batom muito colorido também? Ou será que eu tenho que ir pra um batom mais nude? Eu acho que sim, não tem regra. Eu agora pensei em fazer essa boca vermelha, né, pra vocês verem. E eu acho que fica super bem também com um look azul. Eu amo o look todo azul. Eu amo azul e vermelho. Eu amo. Verde e vermelho também, tipo, tá com um vestido todo verde, vai pra uma festa, um casamento. Eu acho que o batom vermelho fica incrível, fica super chique, né? E vai exigir menos da maquiagem também, né? Que mas você pode tô dramática, fazer... agora eu tô pronta pra uma festa. Aham. Super. Eu amei. Esse batom é muito interessante, porque ele tem uma textura de batom cremoso. Dá pra ver como ele fica emoliente. Mas ele fica fosco. É. Muito bonito. E eu acho que você tava falando da... que você tava falando do batom vermelho com o azul? Ah, lembrei que eu ia falar, que eu acho muito bom. Porque às vezes a gente tem vontade de usar cor, mas não necessariamente tem vontade de usar roupas coloridas. Sim. E a maquiagem é um artifício pra criar meio esse color block. Por exemplo, eu amo pink com vermelho, uma combinação que tá muito em alta. Mas eu não me sinto exatamente à vontade de usar um look pink e vermelho, mas eu consigo usar uma roupa vermelha com um batom pink. Uhum. Às vezes a maquiagem, ela é esse acessório, sim, que traz muita informação, né, pra um look. E é um jeito de variar vestido de festa também. Porque nem sempre a gente tem muitas opções, né? Você tem meio vestidos coringa, que você reveza ali. Que você consegue mudar completamente nos casamentos, nude com a maquiagem. Mas você consegue mudar com a maquiagem. Às vezes ele é nude, fluido, que você usa com uma rasteira e um make mais bronze, mais marronzinho pra uma festa na praia, um réveillon na praia. É. Às vezes você consegue pôr ele com um saltão, make preto, batom vermelho, ele vira... Outra coisa, red já. Red carpet, sabe? É. Eu agora vou entrar nesse mood festa e eu vou aplicar um batom vermelho, ele é líquido, eu amo batom líquido, mas tem muita gente que tem dificuldade de achar, ai, eu passo batom e craquela muito, esse daqui... Perguntas dos nossos batons. Deixa eu ver o nome, é o Rouge, certo, né, aqui. Esse é o Rouge, que é o vermelho, Nath? Que eu acho que mais combina comigo, eu passei anteriormente esse. Calma, a gente vai falar todos os nomes, mas passa esse aí. Esse eu falei antes, que é o marrom... Terracota? Marrom terracota, da linha Velvet. E o meu é o laranja alvorada. É. Adorei esse daqui nome. É o Rouge, que eu achei que é o vermelho que mais combina comigo. E aí esse, o que eu acho legal, é que apesar dele ser mate, líquido, que muita gente, ai meu Deus, vai craquelar minha boca? Não, ele tem uma textura super confortável, porque ele não tem aquele fator de, tipo, muita pigmentação e pouco produto de emoliência, pouco produto de hidratação. Então ele vai hidratar sua boca, você vai ficar confortável e ele não vai transferir. Olha que maravilha. Ah, esse é mara. Ah, esse é perfeito. Pra vida, que você vai almoçar, volta com batom, né? Esse é o sonho. E eu acho muito impressionante quem passa batom líquido sem
Lápis, é muita prática. É, eu sempre faço, sim. E sabe uma coisa que eu ia falar? A gente tá passando. A Nath tá com batom mate, vai ficar com batom vermelho mate, mas ela tá com o olho um pouquinho mais perolado. Ou eu deixei meu olho mais mate, a boca um pouco mais mate, com a pele mais luminosa. Acho que esse também é um jeito muito contemporâneo de pensar sobre a maquiagem. Como criar texturas diferentes tornam a maquiagem mais interessante. Então, brincar com lugares que são mate e lugares que são luminosos dá uma enriquecida, sabe? No seu. No, na maquiagem, assim. Se você tá com uma pele super mate, experimenta uma sombra mais perolada, com mais brilho, um batom mais cremoso, cobre o batom com Sim. gloss para que ele fique com uma cara de vinil. Se ao contrário, você gosta de pele luminosa, usa tudo mais mate, isso acho que gera um equilíbrio que deixa bem interessante, assim. Olha. Tá virando outra maquiagem A gente já, já né? pode pedir um drink. Mais alguma pergunta, não? É que eu acho faz muita diferença fazer um côncavo, que eu tô olhando bem de perto daqui, né? Então, parece muito mais elaborado já. Foi? Terminando. A gente passou batom. E eu gosto de passar aquele iluminadorzinho aqui. Eu tô demorando muito, por quê? Eu gosto de dar uma leve aumentada na minha boca. Então eu passo um pouco da minha linha natural. Pra fora. Pra quem não tem essa habilidade no pincelzinho, vale desenhar antes? Super. Eu passo um pouquinho, dá pra ver também aqui embaixo, que eu deixo um pouquinho maior. Foi. Que eu acho que fica mais. Sabe o que eu gosto de fazer também? Eu não faço o arco do cupido tão desenhadinho. Eu gosto de fazer um pouquinho reto. Eu gosto também. Muito engraçado também como você pode mudar a maquiagem mudando um pouquinho o formato da boca. Às vezes sendo mais precisa no seu desenho, deixando ele mais geométrico, mais pontudo. Às vezes sendo um pouquinho mais orgânico, deixando Mas eu mais acho. arredondado. É, eu acho que foi. Temos Eu quero passar variações de maquiagem. um iluminador Mas. no arco do cupido, Ah, arrasou, pode? pode, super. Ai. Deve, adoro. Fiquei nervosa com a marcadora falar, não. E eu tô iluminando um pouco mais o cantinho interno. Eu gosto que iluminador é o bordado, sabe? O finzinho. Cerejinha do bolo. Você vai botando no. Não sei se dá pra ver, mas tá tão bonito. Vou passar um pouquinho no queixo também, que eu gosto. Quem tem dificuldade com iluminador assim, pode pegar um pincelzinho, tipo esse pincel de boca. Esse é um pincel de batom. Mas ele é tão pequenininho e tão preciso que ele é uma boa ferramenta para você chegar aqui sem melecar tudo, porque às vezes acontece. Eu vou fazer isso e acabo com um batom no nariz, sabe? Sim. E foi, tá prontíssima já. A minha também está prontíssima. Temos dois looks completamente diferentes, né? Mas a gente já pode ir para um. O quê? A gente já pode pedir um drink para um happy hour, para uma Super, festinha. é. E são dois looks super práticos. Apesar de eu ter chego já com o delineado, aí você faz o delineado do seu jeito, né? Mas ele tá mais drama. É, você acha? Não, achei que passar Agora. uma roupa Ah, sim, embaixo claro. Tá bem mais dramático. é. Bem mais dramático. Gente, sabe, eu queria dizer que a gente já tem que acabar já já. Mas que este live fica durante um dia Ah, é. inteiro. Próximas 24 horas no Instagram e também fica forever para sempre no YouTube. Exatamente. Então, quando você tiver uma festa, você já Quando você pode ir no quiser mandar YouTube. um WhatsApp para sua amiga falando um make de festa, é nesse link que você vai entrar Exatamente. à noite. E acho que também um convite a experimentar. Aqui a gente usou um portfólio enorme de Natura Una, de jeitos muito diferentes, com Sim. personalidades diferentes. É. Acho que tem a ver com tá a fim de experimentar. Colocar outras coisas no rosto, sair da zona de conforto, testar novas possibilidades. Isso é maquiagem para ser divertido, né? É, e se descobrir mesmo, né? Porque muitas vezes é isso, você tá seguindo uma coisa que você nem sabe que tem outras possibilidades, né? Tirar do Então, automático. Você não é. precisa se maquiar todos os dias do mesmo jeito. É para ser divertido. Então se Certo? joga certíssimo. Obrigada. Adorei, obrigada, gente. Até a Até mais. próxima.